E aí, gente, boa tarde, tudo bem? Meu nome é Jordânia, Jordânia Marçal, para quem não me conhece. Eu me formei em História, me formei em Licenciatura na UFOP no final de 2017. E hoje eu estou no mestrado também, nesse HS, onde eu tenho um projeto em que eu pesquiso a cultura hip-hop, mais especificamente as mulheres dentro dessa cultura hip-hop. Para além disso, eu atuo como produtora de evento e produtora cultural. Tenho uma empresa que se chama Nossa Firma de Preta, que já vem atuando há alguns anos na cidade, né? Com diversos segmentos de eventos, diversos segmentos de gêneros musicais, inclusive trazendo grandes artistas de Mariana e também de fora de Mariana. Para além disso, eu também faço parte do coletivo Batalha das Gerais, que é o coletivo que promove a batalha todas as sextas-feiras no Jardim. Tomara que tudo isso acabe, né, para a gente voltar. Estamos com saudade. E, bem, quando eu propus esse projeto, eu não sou de Mariana, né? Eu fui recebida e abraçada pela cidade, muito bem recebida, inclusive. Eu cheguei em Mariana em 2012 e, quando eu cheguei em Mariana, eu fiquei impressionada com a quantidade de arte e cultura que tinha na região, né? A diversidade de movimentos culturais, a diversidade de festivais, enfim. Passando por vários segmentos da arte, né? Eu achei isso maravilhoso e, com os anos, começou a acontecer a Batalha das Gerais. E eu me lembro que eu achava muito interessante aquele movimento de rua que surgiu lá nos Estados Unidos, nas periferias dos Estados Unidos. Tá chegando, tá ali em contraste com aquele ar tão barroco, né, tão colonial. Tudo isso coexistindo no mesmo espaço, como isso era interessante e importante, né? Inclusive para mim, que estudo e vivo a cultura hip hop já há alguns anos. E nesse sentido, eu fiz a apresentação dessa sequência de aula. Então, no geral, a gente vai trocar ideia aqui 3 vezes. Hoje eu vou falar sobre o barroco, especificamente. Na próxima aula eu vou falar sobre o hip hop, falar um pouco sobre a cultura hip hop, de uma maneira geral, né? Como ela surge, como ela é apropriada aqui pelo nosso país e como ela se expande. Na terceira aula a gente vai fazer uma análise mais desse nosso movimento, que é a Batalha das Gerais. E como ela atua nessa cidade, né, culturalmente, quais são os impactos que ela gera e como ela acontece, né, como ela conversa com esse espaço. Bem, o que é que foi o barroco, né? O barroco, ele foi um movimento artístico, né, uma onda artística que aconteceu. E ela vem da Itália, ela é originada na Itália, no final do século XVI, mas ela só é apropriada no Brasil pelos fins do século XVII, início do século XVIII. E isso se deve por causa da velocidade em que as informações circulavam, né? Por ser, da Itália, por ter se expandido na Europa e depois vindo para o Brasil. Então, não existia Wi-Fi, não existia internet, então esses movimentos, eles demoravam mais a chegar, né? Pense que todas essas informações, elas iam e vinham a navio, no sentido literal das coisas. Então, ela demorou um pouco a ser apropriada no Brasil, mas foi. E nesse momento, né, o que estava acontecendo no Brasil era um contexto de colonização. Colonização nada mais foi do que os portugueses, de certa forma, invadiram o Brasil, né? Porque aqui já existiam os povos originários, então
Eles invadiram o Brasil e tomaram o território e começaram a implementar a cultura deles aqui, né? É, da sua cultura como original, como maior, como melhor, dentre outras coisas. E aí começou esse processo de colonização, né? Além do fato de extrair do Brasil para produzir riqueza para a coroa portuguesa. É, nesse processo, aconteceu a corrida do ouro, né? Grande parte do ouro foi encontrada nessa região. E por esse motivo, a população teve um aumento. E com esse aumento populacional, né, que foi no interesse na mão de obra dos negros mesmo, então assim, veio um grande contingente de negros escravizados para poder trabalhar nesse processo de mineração de ouro, para poder trabalhar nesse processo de extração de riqueza para Portugal. Com isso, a gente tem uma população nessa região muito feita por negros escravizados, e isso interfere muito na formação do local, né? Interfere tanto que até hoje Mariana é uma cidade onde mais de 60% da população é composta por pessoas pretas ou pardas. E de lá até aqui essas interferências elas são várias, mas naquele momento em que se construía uma cultura brasileira, tudo que era construído aqui tinha muitas características negras, né? Porque, por exemplo, no processo do Barroco, a gente vai chegar nesse ponto, mas no processo do Barroco isso se dá de uma forma muito perceptível, que a gente consegue perceber os traços e as pinturas, os tons de pele, não são aqueles anjos completamente branco, aqueles santos completamente brancos, tem uma tonalidade, tem um nariz, né, um fenótipo mais negro mesmo. Isso se deve muito por Aleijadinho, que é um grande nome, né, do Barroco em Minas Gerais, ser um mestiço, né, ser um pardo, ser reconhecidamente pardo, e isso fica muito aparente nas obras que ele esculpe, né? Porque Aleijadinho, ele esculpia essas obras, era muito trabalho dele fazer essas obras, e o nosso personagem principal dessa história, que é o Manuel Costa Taíde. O Manuel Costa Taíde ficou muito reconhecido pelas suas pinturas em diversos locais de cidades em Minas Gerais. Então a gente encontra pinturas dele em Mariana, a gente encontra pintura dele em Ouro Preto, a gente encontra pintura dele em Santa Bárbara. Enfim, a gente encontra ele em todas essas cidades que também carregam esse ar colonial, esse ar barroco, que são as cidades históricas de Minas Gerais, né? Não todas elas, mas em algumas essas que carregam mais esse traço barroco, a gente consegue encontrar. Ou seja, apesar de ser um artista itinerante, ele viveu e faleceu em Mariana mesmo. Então é um artista originalmente nosso. A obra dele foi discutida por muito tempo, porque não se sabia se as pinturas dele eram mais do estilo barroco ou do estilo rococó. E aí acabou que ele conseguiu fazer a junção desses dois estilos de arte, né? E aí é muito legal, porque nessa época os títulos eles eram dados pela Câmara das cidades, né? Logo, ele recebeu da Câmara de Mariana o título de professor de artes, né? Embora ele tenha exercido carreira militar a vida toda, ele também conseguiu esse título. E nesse momento, na verdade, um mês adiante, né, ele recebeu esse título em abril, e em maio ele enviou uma carta ao rei pedindo que fosse aberta uma escola de arte em Mariana para que ele pudesse lecionar, mas o pedido dele não foi aceito. Suas obras são muito marcantes, né?
Inclusive, ele tem uma collab com o Aleijadinho, em que o Aleijadinho fez as obras e ele fez a pintura. E, inclusive, pinturas que ele trabalha com luz e sombra, que foram repintadas depois, e depois as pessoas que fazem esse trabalho, né, fizeram a raspagem, conseguiram achar a pintura dele lá impecável. Bem, as imagens e as feições que esses artistas do barroco construíam, elas tinham muito esse traço do povo brasileiro, né? E é muito interessante porque essas expressões barrocas, elas podem ser consideradas as primeiras expressões artísticas que realmente tinham traços brasileiros, no sentido de se pensar uma construção coletiva, né? Artes que pareciam que tinham a cara do povo brasileiro. E é muito importante, né, que eu acentue que os povos originários, os indígenas, eles já tinham os movimentos de arte dele, mas por um pecado da história, né, a história ela passa a ser considerada, a história do Brasil passa a ser considerada enquanto história a partir desse momento dessa invasão, que inclusive algumas pessoas preferem chamar de colonização, de descobrimento, né? Mas eu prefiro chamar de invasão, então mantemos assim. E quando a partir do momento que essa invasão acontece é que a história do Brasil passa a ser contada, né? Então assim, o barroco ele foi o barroco mineiro, o barroco brasileiro, ele foi a primeira expressão de arte considerada genuinamente brasileira por levar toda essa identidade, essa carga desse rosto brasileiro, né? Basicamente, o barroco ele é a primeira expressão realmente brasileira, feita por brasileiros, com traços do povo brasileiro, e que é apropriada de um outro lugar, de uma outra cultura, né? É apropriada e ressignificada quando ela chega no Brasil. E é muito interessante que quando a gente pensa a cultura hip hop, que a gente vai falar mais dela no próximo momento, ela combina com o barroco nesse sentido. Ah, tem mais uma questão que tem que ser colocada sobre o barroco. Ele não estava ligado só às artes plásticas, ele também estava no teatro, ele também estava na música e ele estava, sobretudo, também na literatura. O maior clássico que a gente tem da literatura barroca é o Prosopopeia, de 1601. Tô colando, viu, gente? Porque peguei na pesquisa, que foi escrito por Bento Teixeira. Eu não me especifiquei muito na literatura barroca, já que íamos falar da nossa região. Eu preferi dar essa visibilidade para os artistas plásticos, uma vez que isso fica evidente quando a gente caminha pelas ruas da cidade, né? E o que tem em comum com o hip hop isso, né? Além de ser uma cultura que também foi apropriada, e aí na próxima aula a gente vai falar melhor sobre isso, mas também o hip hop também foi uma cultura apropriada. E o hip hop, ele também é uma cultura que ela abraça vários campos da arte, né? Na cultura hip hop a gente trabalha com 5 segmentos, né? Que é o DJ, que é o mestre de cerimônia, né? O MC, o B-boy, que tem a ver com break dance, que inclusive aqui em Mariana também a gente tem uma cena da galera do break, a gente tem diversos grupos, né, que são do break, de pessoas que fazem, que praticam por si só, enfim, a gente também tem uma cultura muito massa desse segmento do hip hop. E o grafite, que é também mais um segmento da cultura hip hop, que é a arte plástica, né? O grafite no barroco, ele seria essa pintura, ele seria essas obras esculpidas por Aleijadinho, porque é o que trata as artes plásticas, né?
E por último, conhecimento, né? Que foi o quinto elemento colocado na cultura hip hop, que é essa coisa de ter uma responsabilidade social. E é muito doido porque tudo que acontece nesse sentido da criação, da cultura, de um andamento, de uma cultura, de uma tendência artística, ela vem carregada de ideias, né? No caso do hip hop, como é um movimento que ele vem da periferia dos guetos dos Estados Unidos, em um momento que estava acontecendo um caos na população daqueles espaços, o hip hop ele vem com essa tendência a juntar essa juventude que muitas vezes estava indo para a criminalidade, estava indo para o tráfico, estava indo para uma série de questões que são colocadas ali para eles como opção, eles irem para a arte, né? Irem batalhar naquela roda de breaking, e ali através da sua arte expressarem todas essas questões sociais que rodeavam eles naquele momento, né? E o barroco, ele vem em um momento de contra-reforma, né? O barroco, ele nasce na Itália pensando em responder ao movimento que vinha acontecendo do cristianismo protestante, né? O protestantismo, ele vinha crescendo e aí surge, cria-se essa expressão artística que coloca em evidência Deus, que coloca em evidência os santos, os anjos, para criar uma contrarreforma a tudo isso que tinha acontecido, né? A partir do momento que o catolicismo pode perder aquele lugar dele ali de religião maior, né? De religião única. Então, quando vem esse movimento protestante, a arte barroca ela vem no sentido de rebater, colocar mais uma vez todas essas questões do catolicismo no centro, de maneiras muito, como que eu posso dizer, muito chamativas, né? A arte barroca ela é chamativa, ela tem muito ouro, ela tem muita cor, então ela vem com esse dinamismo de chamar atenção mesmo, de trabalhar com essa afirmação da Igreja Católica. Então é muito importante a gente perceber que junto com todo um movimento artístico, junto com toda uma ideia artística, um movimento cultural, sempre vem uma intenção por trás daquilo. Tal qual foi com o barroco, tal qual foi o hip hop, cada um com suas especificidades, assim como cada um com suas apropriações, cada um vai incorporando características brasileiras, características culturais brasileiras a esses movimentos que foram trazidos de fora de alguma maneira. E assim como a gente tem isso no barroco, né? Quando a gente olha para essas imagens e a gente vê essa identificação com o povo brasileiro que estava se formando naquele momento, quando a gente ouve o rap do Brasil, a gente também consegue perceber diversas interferências da cultura, de outras culturas, de outros segmentos culturais no nosso país. O Marcelo D2 é um cara que é muito interessante da gente dar esse exemplo, né? Porque ele sempre fez essa comparação, essa junção do rap com o samba, dentre outras características que também acabam sendo incorporadas. Isso levaria um tempo de análise maior, mas fica isso como exemplo aí pra gente. Eu acho que por hoje a gente fica por aqui. Vamos se encontrar logo em breve para a segunda aula dessa sequência. Espero que vocês tenham gostado, de verdade. E na próxima a gente se encontra um pouco para falar sobre a cultura hip hop especificamente e como que acontece todo esse processo com mais detalhes. Valeu, até a próxima!